Virginia Woolf, Um Teto Todo Seu. Prefácio. Prezado leitor, leitora. A escritora e editora inglesa Virginia Woolf, nascida Adeline Virginia Stephen, lutou a vida toda contra a angústia e a depressão. Mas todas as terríveis dificuldades que enfrentou não a impediram de exercer seu poder criativo e construir algumas das obras literárias mais inovadoras do século XX. Uma delas é Um Teto Todo Seu. Neste ensaio, publicado em 1929, Virginia examina com lúcida paixão a condição feminina e a opressão da mulher aprisionada pela situação familiar e pela estrutura patriarcal. Ao mostrar como essa dominação impediu o desenvolvimento da mulher, Virginia criou uma situação, à guisa de exemplo, que se tornou famosa. A da irmã de Shakespeare, tão talentosa quanto o irmão, mas que vivia subjugada a tarefas domésticas e todos os seus esforços eram esmagados pela família. Um Teto Todo Seu é uma obra de não-ficção e, provavelmente, a mais ousada e eloquente de Virginia Woolf. Uma excelente e proveitosa leitura, Blue Edition. Epígrafe. Abre aspas. Pensei o quanto desconfortável é ser trancado do lado de fora e pensei o quanto é pior, talvez, ser trancado do lado de dentro. Fecha aspas. Virginia Woolf. Apresentação. Sobre a autora. Virginia Woolf, 1882 a 1941, foi uma escritora e editora inglesa, uma das principais escritoras modernistas do século XX, famosa por apresentar em suas obras as questões políticas, sociais e feministas. Adeline Virginia Stephen nasceu em Londres, Inglaterra, no dia 25 de janeiro de 1882. Filha do pensador Sir Leslie Stephen, frequentou desde cedo o mundo literário. Enquanto seus irmãos estudavam em Cambridge, Virginia estudava em casa com professores particulares, o que lhe desagradava profundamente. Em 1895, com 13 anos, ficou órfã de mãe. Em 1904, depois da morte do pai, mudou-se com seus irmãos para o bairro londrino de Bloomsbury, onde residiam John M. Keynes, E. M. Forster, T. S. Eliot e Bertrand Russell. No ano seguinte, um de seus irmãos veio a falecer, levando Virginia a entrar em profunda crise nervosa. Em 1912, Virginia casou-se com o crítico Leonard Woolf e adotou o sobrenome do marido. Em 1915, publicou seu primeiro romance, A Viagem, que já deixava ver a delicada sensibilidade de sua prosa. Em 1917, junto com o marido, fundou a editora Hogarth Press, que revelou autores como T.S. Eliot e Catherine Mansfield. Virginia Woolf fez parte de um círculo de intelectuais que formou o grupo Bloomsbury, que depois da Primeira Guerra Mundial se reunia para discutir sobre as tradições literárias, políticas e sociais da era vitoriana e desprezavam a moral convencional. O fim. No dia 28 de março de 1941,
com sérios problemas de depressão que se agravaram durante a guerra, Virginia Woolf se suicidou no rio Ouse, perto de sua casa de Rodmell, Sussex, Inglaterra. Sobre a obra. Woolf começou a escrever profissionalmente em 1900 com um artigo jornalístico sobre Haworth, a casa da família Bonté, para o Times Literary Supplement. O seu primeiro romance, The Voyage Out, foi publicado em 1915 pela editora do seu meio-irmão, a Gerald Duckworth & Company Ltd. O romance foi inicialmente intitulado de Melimbrosia, mas Woolf alterou diversas vezes o rascunho. Uma versão prematura de The Voyage Out foi reconstruída pela especialista em Woolf, Louise de Salvo, e está disponível ao público sob o título inicial. De Salvo afirma que muitas mudanças feitas no texto por Woolf foram resultado das mudanças na sua própria vida. A partir daí, Woolf passou a publicar romances e ensaios, tornando-se uma intelectual pública com sucesso tanto crítico quanto popular. Ela é vista como uma das maiores romancistas do século XX e uma das principais modernistas. Woolf é considerada uma grande inovadora do idioma inglês. Nos seus trabalhos, experimentou o fluxo de consciência e a psicologia íntima, bem como tramas emocionais dos seus personagens. A reputação de Woolf caiu bruscamente após a Segunda Guerra Mundial, mas a sua importância foi restabelecida com o crescimento da crítica feminista na década de 1970. As peculiaridades de Virginia Woolf, como uma escritora de ficção, tendem a ofuscar a sua principal qualidade. Woolf é, indiscutivelmente, a maior romancista lírica do idioma inglês. Os seus romances são altamente experimentais. Uma narrativa frequentemente rotineira e comum é trabalhada, e algumas vezes quase que dissolvida sob a consciência receptiva dos personagens. Um lirismo intenso e um virtuosismo estilístico se unem para criar um mundo superabundante de impressões audiovisuais. Woolf tem frequentemente sido destacada entre os escritores do fluxo de consciência, ao lado de modernistas que foram seus contemporâneos, como James Joyce e Joseph Conrad. A intensidade da visão poética de Virginia Woolf eleva os planos ordinários e muitas vezes banais, grande parte ambientados entre guerras, de boa parte dos seus romances. Principais obras: O Quarto de Jacob, 1922. Foi o primeiro dos seus romances experimentais sobre a relação entre o tempo histórico e o tempo interior da consciência, tema que foi expresso em linguagem poética e plena de ressonâncias simbólicas. O tema gira em torno da história de vida de Jacob, que não existe como uma realidade concreta, e sim como uma coleção de memórias e sensações. Mrs. Dalloway, 1925. Obra que tornou Virginia Woolf conhecida, foca nos esforços de Clarissa Dalloway, uma socialite de meia-idade, para organizar uma festa, mesmo quando a sua vida é paralelizada com a de Septimus Warren Smith, um veterano de guerra da classe operária que retornou da Primeira Guerra Mundial, tendo que suportar diversos efeitos psicológicos da guerra. To the Lighthouse, 1927, situa-se em 2 dias separados por 10 anos. O enredo foca na animação e reflexão sobre a família Ramsay, prestes a fazer uma visita ao farol e as tensões familiares relacionadas ao evento. Um dos principais temas do romance é a luta do processo criativo da pintora Lily Briscoe, que tenta pintar em meio ao drama familiar e às pressões alheias que a assolam. O romance também é uma reflexão sobre as vidas dos habitantes de uma nação que está em meio a uma guerra e sobre as pessoas deixadas para trás. Também explora a passagem do tempo e como as mulheres são forçadas pela sociedade a permitir que os homens tomem-lhes força emocional. Orlando, 1928.
é um dos romances mais leves de Virginia Woolf, uma biografia paródica de um jovem nobre que vive por 3 séculos sem envelhecer mais do que 30 anos, mas que, abruptamente, transforma-se em uma mulher. O livro é, em parte, um retrato da amante de Woolf, Vita Sackville West. Tensionava, inicialmente, consolar Vita pela perda de sua mansão ancestral, apesar de retratar também de forma satírica Vita e a sua obra. Em Orlando, as técnicas de historiadores biógrafos são ridicularizadas. O personagem de um biógrafo pomposo é assumido para que ele seja debochado. As Ondas, 1931, o mais divulgado de seus trabalhos, apresenta um grupo de 6 amigos cujas reflexões, que estão mais próximas de recitativos que solilóquios, cria uma atmosfera parecida com uma onda, o que faz com que o livro pareça-se mais um poema em prosa do que um romance com enredo. Flush, uma biografia, 1933. É em parte ficção e em parte a biografia do Cocker Spaniel pertencente à poeta vitoriana Elizabeth Barrett Browning. O livro foi escrito do ponto de vista do cachorro. Woolf foi inspirada a escrever este livro após o sucesso da peça de Rudolf Bessayer, The Barretts of Wimpole Street. Na peça, Flush está no palco na maior parte das cenas. A peça foi produzida pela primeira vez em 1932 pela atriz Catherine Cornell. Entre os Atos, 1933, sua última obra, resume e amplia as preocupações principais de Woolf: a transformação da vida através da arte, a ambivalência sexual e a reflexão sobre temas referentes à passagem do tempo e da vida, apresentados simultaneamente como corrosão e rejuvenescimento, tudo situado em uma narrativa altamente imaginativa e simbólica que abrange quase toda a história da Inglaterra. Este é o livro mais lírico de todas as suas obras, não somente na questão sentimental, mas também na estilística, sendo principalmente escrito em versos. Ao passo em que o trabalho de Woolf pode ser entendido como consistentemente em diálogo com Bloomsbury, particularmente a sua tendência, notada por Dee Moore, dentre outros, de seguir em direção a um racionalismo doutrinário, não uma simples recapitulação de ideias elitistas. A presente obra, Um Teto Todo Seu, 1929, é um dos mais conhecidos trabalhos de não-ficção de Virginia Woolf e é um ensaio baseado em palestras que ela deu em 1928 em várias universidades femininas de Cambridge. O ensaio é visto como um texto feminista, uma crítica à falta de espaço e liberdade que as mulheres sofreram na história. Um Teto Todo Seu, capítulo 1. Mas, dirão vocês, nós lhe pedimos que falasse sobre as mulheres e a ficção. O que tem isso a ver com um teto todo seu?
Vou tentar explicar. Quando vocês me pediram que falasse sobre as mulheres e a ficção, sentei-me à margem de um rio e comecei a pensar sobre o sentido dessas palavras. Poderiam significar simplesmente alguns comentários sobre Fanny Bullman, alguns mais sobre Jane Austen, um tributo às irmãs Brontë e um esboço do presbitério de Haworth sob a neve, alguns ditos espirituosos, se possível, sobre a senhorita Mitford, uma alusão respeitosa a George Eliot, uma referência à senhora Gaskell, e estaríamos conversados. Mas, numa segunda reflexão, as palavras não parecem tão simples. O título As Mulheres e a Ficção poderia significar, e talvez vocês assim o quisessem, a mulher e como ela é. Ou poderia significar a mulher e a ficção que ela escreve, ou poderia significar a mulher e a ficção escrita sobre ela. Ou talvez quisesse dizer que, de algum modo, todos os três estão inevitavelmente associados e vocês desejariam que eu os examinasse sob esse ângulo. No entanto, quando comecei a ponderar sobre esta última forma de abordar o assunto, que parecia mais interessante, logo percebi que havia um inconveniente fatal. Eu jamais conseguiria chegar a uma conclusão. Jamais conseguiria cumprir o que é, segundo entendo, o primeiro dever de um conferencista. Estender-lhes, após uma hora de exposição, uma pepita de pura verdade para que aguardem entre as páginas de seus cadernos de notas e sempre a conservem sobre o consolo da lareira. Tudo o que poderia fazer seria oferecer-lhes uma opinião acerca de um aspecto insignificante. A mulher precisa ter dinheiro e um teto todo dela se pretende mesmo escrever ficção. E isso, como vocês irão ver, deixa sem solução o grande problema da verdadeira natureza da mulher e da verdadeira natureza da ficção. Esquivei-me ao dever de chegar a uma conclusão sobre essas duas questões. A mulher e a ficção, no que me diz respeito, permanecem como problemas não solucionados. Mas, para compensar um pouco, vou fazer o possível para mostrar-lhes como cheguei a esse conceito do teto e do dinheiro. Vou expor diante de todos, tão livre e integralmente quanto puder, o encadeamento de ideias que me levou a pensar nisso. Talvez, se eu revelar as concepções e preconceitos que estão por trás dessa afirmação, vocês descubram que eles têm alguma relação com as mulheres e outro tanto com a ficção. De qualquer modo, quando um tema é altamente controvertido, e assim é qualquer questão sobre o sexo, não se pode pretender dizer a verdade. Pode-se apenas mostrar como se chegou a qualquer opinião que de fato se tenha. Pode-se apenas dar à plateia a oportunidade de tirar as próprias conclusões enquanto observa as limitações, os preconceitos e as idiosincrasias do orador. É provável que a ficção contenha aqui mais veracidade que fatos. Portanto, valendo-me de todas as liberdades e licenças de um romancista,
proponho contar-lhes a história dos dois dias que antecederam minha vinda aqui. O modo como, vergada sob o peso do tema que vocês me depositaram em meus ombros, ponderei sobre ele, deixando-o entrar em minha vida cotidiana e dela sair. Não preciso dizer que o que estou prestes a descrever não tem existência. Oxbridge é uma invenção, assim como Farnham. Eu é apenas um termo conveniente para alguém desprovido de existência real. Mentiras fluirão de meus lábios, mas talvez possa haver alguma verdade no meio delas. Cabe a vocês buscar essa verdade e decidir se vale a pena conservar algo dela. Caso contrário, naturalmente, jogarão tudo na cesta de papéis e esquecerão o assunto. Assim, ali estava eu. Chamem-me Mary Beton, Mary Seton, Mary Carmichael ou o nome que lhes aprouver. Isso não tem a menor importância. Sentada à margem de um rio há uma ou duas semanas, gozando a amena temperatura de outubro, perdida em cogitações. Aquela canga de que falei, as mulheres e a ficção, a necessidade de se chegar a alguma conclusão sobre um tema que suscita toda sorte de preconceitos e paixões, vergava minha cabeça até o solo. Para a direita e para a esquerda, tufos de plantas, dourados e rubros, resplandeciam. Ígneos, parecia mesmo que tinham sido queimados pelo calor. Na margem oposta, os salgueiros choravam um lamento eterno, com os cabelos a lhe envolver os ombros. O rio refletia o que bem quisesse de céu e ponte e árvore flamejante, e quando o universitário atravessou remando, os reflexos, eles se extinguiram novamente como se ele jamais tivesse existido. Qualquer um podia sentar-se ali horas a fio, imerso em pensamentos. O pensamento, para chamá-lo por um nome mais imponente que o merecido, havia lançado sua linha na correnteza. Minuto após minuto, ela oscilou aqui e ali, entre os reflexos e as ervas silvestres, ao sabor da água que a erguia e a afundava até... Vocês conhecem aquele puxãozinho? Sentir a súbita consolidação de uma ideia na ponta da linha. Então, foi só puxá-la com cautela e expô-la cuidadosamente. Mas, ai de mim, estendida na grama, quão insignificante me pareceu. O tipo de peixe que o bom pescador devolve à água para que possa engordar e merecer um dia ser preparado e comido. Não os incomodarei agora com esse pensamento, muito embora se atentarem bem, talvez o descubram por si mesmo no transcorrer do que vou falar. Por menor que fosse, porém, ele tinha, ainda assim, a misteriosa propriedade dos de sua espécie. Devolvido à mente, logo se tornou muito excitador e importante, enquanto ele arremetia e mergulhava, movendo-se como um relâmpago de um lado para o outro, desencadeou tal marulhada e tumulto de ideias que foi impossível para mim permanecer calmamente sentada. Foi assim que me vi caminhando com extrema rapidez por um gramado. Imediatamente, um vulto de homem ergueu-se para interceptar-me. Nem percebi, a princípio, que os gestos daquela pessoa de aparência curiosa, de fraque e camisa engomada, eram a mim dirigidos. Seu rosto revelava horror e indignação.
O instinto, mais que a razão, veio em meu auxílio. Ele era um bedel e eu era uma mulher. Aqui era o gramado. A trilha era lá. Somente os fellows e os estudantes têm permissão de estar aqui. Meu lugar é no cascalho. Esses pensamentos foram obra de um momento. Quando retomei a trilha, os braços do bedel penderam, o rosto assumiu a serenidade costumeira e, embora seja melhor andar no gramado que no cascalho, não houve maiores danos. A única acusação que eu poderia levantar contra quaisquer fellows ou estudantes daquela universidade era que, para protegerem sua grama, que há 300 anos seguidos era parada, eles haviam feito meu peixinho esconder-se. Eu já não conseguia lembrar qual tinha sido a ideia que me fizera transgredir a lei tão audaciosamente. O espírito da paz desceu como uma nuvem dos céus, pois, se o espírito da paz habita algum lugar, são os pátios e as quadras de Oxbridge numa bela manhã de outubro. Perambulando em meio àqueles prédios universitários para além dos solares ancestrais, a dureza do presente pareceu desvanecer-se suavemente. O corpo dava a impressão de estar contido num miraculoso armário de vidro que nenhum som conseguia atravessar, e a mente, liberta de todo contato com a realidade, a menos que se invadisse o gramado novamente, estava livre para deter-se em qualquer meditação que se harmonizasse com o momento. Como quis o acaso, alguma lembrança perdida de algum velho ensaio em tomo de uma revisita a Oxbridge nas férias de verão trouxe à mente Charles Lamb. "São Charles", disse Thackeray, tocando a testa com uma carta de Lamb. De fato, dentre todos os mortos, transmito-lhe seus pensamentos tal como me chegaram. Lamb é um dos mais agradáveis, um a quem se gostaria de dizer: "Então, diga-me, como escreveu seus ensaios? Pois seus ensaios são superiores até mesmo aos de Max Birnbaum." Pensei, com toda a perfeição deles, por causa daquela centelha indomada da imaginação, daquele estalo relampejante de gênio no meio deles que os deixa falhos e imperfeitos, mas estrelados de poesia. Então, Lamb talvez tenha vindo a Oxbridge há uns 100 anos. É certo que escreveu um ensaio, o nome me escapa, sobre o manuscrito de um dos poemas de Milton que aqui viu. Ulíssidas, talvez. E Lamb escreveu sobre como o chocava pensar na possibilidade de que qualquer palavra do Ulíssidas pudesse ter sido diferente do que é. Pensar em Milton alterando as palavras daquele poema parecia-lhe uma espécie de sacrilégio. Isso levou-me a recordar o que pude do Lycidas e a divertir-me imaginando qual poderia ter sido a palavra alterada por Milton e por quê. Ocorreu-me então que o próprio manuscrito que Lamb examinara estava apenas a alguns metros, de modo que seria possível seguir seus passos através do pátio até a famosa biblioteca,
onde o tesouro está guardado. Além disso, lembrei-me, enquanto punha esse plano em execução, que é nessa famosa biblioteca que se conserva também o manuscrito do Esmond de Chequering. Os críticos frequentemente afirmam que Esmond é o mais perfeito dos romances de Chequering, mas a afetação do estilo com sua imitação do século XVIII é um empecilho, tanto quanto posso lembrar, a menos, é claro, que o estilo do século XVIII fosse natural em Chequering. Um fato que se poderia comprovar examinando o manuscrito e verificando se as alterações foram feitas em benefício do estilo ou do sentido. Mas, nesse caso, seria necessário determinar o que é estilo e o que é sentido, uma questão que... Nesse ponto, eu já estava na porta da entrada da própria biblioteca. Devo tê-la aberto, pois instantaneamente surgiu dali como um anjo da guarda barrar o caminho com um agitar de túnica negra e não de asas brancas, um cavalheiro súplice, grisalho e gentil, que lamentou em voz baixa e fez-me sinais para que saísse, porque as damas só eram admitidas na biblioteca acompanhadas por um fellow da faculdade ou providas de uma carta de apresentação. Que uma biblioteca famosa tenha sido amaldiçoada por uma mulher é motivo de total indiferença para ela. Venerável e calma, com todos os seus tesouros seguramente trancafiados em seu seio, ela dorme complacentemente e, no que me diz respeito, há de dormir para sempre. Nunca despertarei esses ecos. Nunca buscarei novamente essa hospitalidade, jurei enquanto desci os degraus enfurecida. Restava ainda uma hora antes do almoço, e o que fazer? Passear pelas pradarias? Sentar à beira do rio? De certo, era uma adorável manhã de outono. As folhas revoluteavam rubras até o chão. Não haveria grande dificuldade em fazer uma ou outra coisa. Mas o som de música chegou-me aos ouvidos. Realizava-se algum serviço religioso ou comemoração. O órgão lamuriava magnificamente quando passei pela porta da capela. Mesmo a tristeza do cristianismo soava, naquele ar sereno, mais como a recordação da tristeza do que a própria tristeza. Até os gemidos do antigo órgão pareciam envoltos em paz. Não senti nenhum desejo de entrar. Tivesse eu tal direito e dessa vez, quem sabe, o sacristão me tivesse detido, exigindo talvez minha certidão de batismo ou uma carta de apresentação do deão. Mas o exterior desses magníficos prédios era muitas vezes tão belo quanto o interior. Além disso, era assaz divertido observar a congregação reunindo-se, entrando e voltando a sair, mantendo-se ocupada à porta da capela como abelhas à entrada da colmeia. Muitos usavam barretes e túnicas. Alguns traziam bolas de pele nos ombros. Outros eram empurrados em cadeiras de rodas. Outros, embora não passassem da meia-idade, pareciam abatidos e engelhados de uma forma tão singular que lembravam aqueles caranguejos e lagostins gigantes a se arremeterem com dificuldade através da areia de um aquário. Quando me encostei no muro, a universidade pareceu-me de fato um santuário onde se preservavam tipos raros,
que logo se tornariam obsoletos se deixados a lutar pela existência nas calçadas do Strand. Antigas histórias de velhos deãos e velhos lentes vieram-me à lembrança, mas antes que eu reunisse coragem para assobiar, costumava-se dizer que ao som de um assobio, o velho professor irrompia instantaneamente num galope. A venerável congregação já havia entrado. Restava o exterior da capela. Como vocês sabem, suas altas cúpulas e torres podem ser vistas qual barco à vela que sempre navega sem nunca chegar, iluminado à noite e visível por milhas ao longe além das montanhas. Um dia, presumivelmente, esse pátio quadrangular com seus gramados macios, os sólidos edifícios e a própria capela foram também um charco onde a relva ondulava e os porcos fuçavam. Juntas de cavalos e bois, pensei eu, devem ter puxado as pedras em carroças desde condados distantes e depois, exaustivamente, os blocos cinzentos a cuja sombra eu me detinha agora foram sendo depositados uns sobre os outros e depois os pintores trouxeram os vidros para as janelas e os pedreiros trabalharam com afinco séculos a fio naquele telhado com estuque, cimento, pá e colher. Todos os sábados, alguém deve ter-lhes despejado dinheiro de uma bolsa de couro nas velhas mãos, pois é de presumir que tenham sido noites de puro divertimento. Pensei que uma torrente infindável de moedas de ouro e de prata deve ter jorrado permanentemente nesse pátio para que as pedras continuassem a chegar e os pedreiros a trabalhar, para aplainar, cavar, revolver e drenar. Mas estávamos então na idade da fé e o dinheiro era generosamente derramado para se assentarem essas pedras em fundações profundas e quando se levantaram as pedras, mais dinheiro ainda nelas se derramou dos cofres de reis e rainhas e nobres ilustres como garantia de que aqui se cantariam hinos e se instruiriam estudantes. Concederam-se terras, pagaram-se dízimos, e quando terminou a idade da fé e veio a idade da razão, o mesmo jorro de ouro e prata prosseguiu fellowships. Foram instituídas e dotadas de docências livres, só que agora o ouro e a prata jorravam não dos cofres do rei, mas das arcas de comerciantes industriais, das carteiras de homem que tinham feito, digamos, fortuna na indústria, e em seu testamento restituíam generosa parcela para favorecer mais cátedras, mais docências livres e mais fellowships à universidade onde haviam aprendido seu ofício. Daí, as bibliotecas e laboratórios, os observatórios, o esplêndido equipamento de instrumentos dispendiosos e delicados hoje dispostos em prateleiras de vidro, onde séculos atrás ondulava a relva e fuçavam os porcos. Sem dúvida, enquanto eu percorria o pátio interno, a fundação feita de ouro e prata pareceu-me solene o bastante. O calçamento assentava-se solidamente sobre o capim silvestre. Homens com bandejas na cabeça agitavam-se de escada em escada. Vistosas flores desabrochavam nos peitorais das janelas. Acordes saídos do gramofone berravam do interior dos alojamentos. Era impossível não repercutir. Repercussão, que qualquer que tenha sido, foi bruscamente interrompida. O relógio bateu. Era hora de irmos almoçar. Curioso fato de que os romancistas têm um jeito de fazer-nos crer que os almoços são invariavelmente memoráveis por algo muito espirituoso que se disse ou muito sábio que se fez. Raramente, porém, desperdiçam uma palavra sequer sobre o que se comeu. Faz parte do consenso dos romancistas não mencionar sopa, salmão e pato como se sopa, salmão e pato não tivessem importância alguma,
como se ninguém jamais tivesse fumado um charuto ou bebido um copo de vinho. Aqui, no entanto, tomarei a liberdade de desafiar esse consenso e de dizer-lhes que o almoço, nessa ocasião, começou com filés de linguado num prato fundo, sobre o qual o cozinheiro da universidade espalhara uma cobertura do mais alvo creme, não fossem aqui e ali manchas castanhas como as dos flancos de uma corça. Depois disso, vieram as perdizes, mas enganam-se se isso lhe sugerem um par de aves em plumes escuras num prato. As perdizes, numerosas e variadas, vieram acompanhadas de todo um séquito de molhos e saladas, picantes e doces, cada qual na sua ordem de entrada. Batatas, finas como moedas, mas não tão duras. Couves de Bruxelas, folhudos como botões de rosa, porém mais suculentas. E mal havíamos terminado o assado e seu cortejo, o garçom silencioso, talvez o próprio Bedel, numa manifestação mais branda, pôs diante de nós, enrolado em guardanapos, um doce que se erguia em ondas de açúcar. Chamá-lo pudim, aparentando-o assim com o arroz e a tapioca, seria um insulto. Enquanto isso, os copos de vinho tinham-se tingido de amarelo e de vermelho, tinham-se esvaziado, tinham-se enchido. E assim, gradativamente, a meio caminho da espinha dorsal, que é a sede da alma, acendeu-se não aquela luzinha elétrica intensa que chamamos brilhantismo, que surge de repente e desaparece em nossos lábios, mas o clarão mais profundo, sutil e subterrâneo, que é a rica chama dourada do diálogo racional. Nada de pressa, nada de brilhos. Não sejamos nada mais que nós mesmos. Vamos todos para o céu e Van Dyck é parte do grupo. Em outras palavras, como parecia boa a vida, como pareciam doces suas recompensas, como parecia banal este ressentimento ou aquele queixume, como pareciam admiráveis a amizade e a companhia dos semelhantes, quando, acendendo um bom cigarro, a gente se deixava afundar entre as almofadas junto à janela. Se, por sorte, tivesse havido a mão cinzeiro, se, por falta dele, não se tivesse batido a cinza fora da janela, se as coisas tivessem sido um pouco diferentes do que foram, é provável que não se tivesse visto um gato sem rabo. A visão daquele animal inesperado e mutilado que atravessava o pátio em passadas suaves modificou, por um acaso feliz da inteligência subconsciente, a luz emocional em mim. Foi como se alguém deixasse cair uma sombra. Talvez o excelente Reno estivesse abdicando de sua influência. Sem dúvida, ao observar o gato Cotó parar no meio do gramado, como se também ele questionasse o universo, foi como se faltasse algo, algo parecesse diferente. Mas o que estava faltando e o que parecia diferente? Perguntei a mim mesma enquanto ouvia a conversa. E, para responder a essa pergunta, tive de deixar a sala em pensamento, recuar até o passado, antes da guerra, na verdade, e pôr diante de meus olhos a imagem de outro almoço realizado em locais não muito distantes destes, mas diferentes. Tudo era diferente.
Enquanto isso, a conversa prosseguia entre os convidados, que eram numerosos e jovens de ambos os sexos, prosseguia suavemente, prosseguia agradavelmente, livremente, divertidamente. E enquanto ela prosseguia, coloquei-a contra o fundo daquela outra conversa e, comparando as duas, não tive dúvidas de que uma era descendente, a herdeira legítima da outra. Nada havia mudado. Nada era diferente. Exceto... Nesse ponto, escutei toda ouvidos, não exatamente o que estava sendo dito, mas o murmúrio ou correnteza por trás. Sim, era isso. Ali estava a mudança. Antes da guerra, num almoço como esse, as pessoas diriam precisamente as mesmas coisas. Mas elas teriam suado diferente, pois naqueles dias eram acompanhadas de uma espécie de cantarolar não articulado, mas musical, excitante, que alterava o valor das próprias palavras. Seria possível pôr em palavras aquele cantarolar? Talvez sim, com a ajuda dos poetas. Havia um livro ao meu lado e, abrindo-o, folheei-o até deparar casualmente com Tennyson. E aqui descobri que Tennyson cantava. There has fallen a splendid tear. From the passion flower at the gate, she's coming, my dove, my dear. She's coming, my life, my fate. The red rose cries, she's near, and the white rose weeps, she is late. The larkspur listens, I hear, and the my whispers, I wait. Era isso que os homens cantarolavam no almoço antes da guerra? E as mulheres? My heart is like a singing bird whose nest is in a water's shoot. My heart is like an apple tree whose buds are bent with thick-set fruit. My heart is like a rainbow shell that paddles in a halcyon sea. My heart is gladder than all these, because my love is come to me. Era isso que as mulheres cantarolavam nos almoços antes da guerra? Era tão ridículo pensar nas pessoas cantarolando essas coisas, mesmo a meia voz, nos almoços antes da guerra, que caí na risada e tive de explicar meu riso apontando para o gato Cotó, que parecia mesmo um tanto ridículo. Pobre animal sem rabo no meio do gramado. Teria realmente nascido assim? Ou perdido o rabo num acidente? O gato sem rabo, embora afirmem que existem alguns na ilha de Man, é mais raro do que se supõe. E um animal esquisito, mais singular que belo. É estranha a diferença que faz um rabo. Vocês sabem, essas coisas que se dizem enquanto o almoço termina e as pessoas começam a procurar o casaco e o chapéu. Esse, graças à hospitalidade do anfitrião, havia se estendido tarde adentro. O lindo dia de outubro findava e as folhas caíam das árvores da avenida enquanto eu a percorria. Portão após portão pareciam cerrar-se com uma mansa determinação atrás de mim. Inúmeros bedéis enfiavam chaves sem conta em fechaduras bem lubrificadas. A tesouraria era trancada por mais uma noite. Depois da avenida, a gente sai numa estrada...
esqueço-lhe o nome, que leva, caso se vire à direita, até Fernham. Mas havia muito tempo. O jantar não seria servido antes das 7:30. Era quase possível passar sem o jantar depois daquele almoço. Estranho como um fragmento de poesia atua na mente e faz com que as pernas se movam ao ritmo dele pela estrada. Aquelas palavras: "There has fallen a splendid tear from the passion flower at the gate. She's coming, my dove, my dear." Cantavam em minhas veias enquanto prosseguia rapidamente rumo a Headingley. Então cantei, passando para outra estrofe, onde as águas são revolvidas pelo açude. "My heart is like a singing bird whose nest is in a water shoot. My heart is like an apple tree." "Que poetas!" exclamei em voz alta, como se faz ao cair da noite. "Que poetas aqueles!" Numa espécie de ciúme, suponho, de nossa própria época, por mais tolas e absurdas que sejam essas comparações, comecei a indagar-me se, honestamente, seria possível apontar dois poetas vivos tão grandes hoje quanto foram Tennyson e Christina Rossetti naquela época. Obviamente, pensei olhando para aquelas águas espumantes, é impossível compará-los. A verdadeira razão porque aquela poesia nos excita a tal abandono, tal enlevo, é que ela celebra algum sentimento que costumávamos ter. Nos almoços antes da guerra, talvez. De modo que reagimos facilmente, com familiaridade, sem o trabalho de investigá-lo ou compará-lo com qualquer outro que tenhamos agora. Mas os poetas vivos expressam um sentimento que está sendo feito de fato e, no momento, arrancam de nós. Para começar, não nos reconhecemos nele. Muitas vezes, por alguma razão, nós o tememos. Nós o observamos com agudeza e o comparamos enciumados e desconfiados, imbuídos do velho sentimento nosso conhecido. Daí a dificuldade da poesia moderna, e é por causa dessa dificuldade que não conseguimos lembrar mais do que dois versos consecutivos de qualquer bom poeta moderno. Devido a esse motivo, o de que a memória me falhou, a discussão arrefeceu por falta de elementos. Mas por quê? Continuei prosseguindo rumo a Headingley. Paramos de cantarolar a meia voz nos almoços? Por que Alfred parou de cantar? E por que Cristina parou de responder? "My heart is gladder than all this because my love is come to me." Devemos responsabilizar a guerra? Quando os canhões dispararam em agosto de 1914, será que o rosto dos homens e das mulheres pareceu tão feioso aos olhos uns dos outros a ponto de matar o romantismo? Há de ter sido um choque, particularmente para as mulheres com suas ilusões sobre educação e assim por diante, ver o rosto de nossos governantes à luz do fogo da artilharia. Tão feios eram eles, os alemães, os ingleses, os franceses, tão estúpidos. Mas, onde quer que se ponha a culpa, em quem quer que se a coloque, a ilusão que inspirou Tennyson e Christina Rossetti a cantar tão apaixonadamente a chegada de seus amantes é bem mais rara agora do que naquela época.
basta ler, olhar, escutar, lembrar. Mas por que dizer responsabilizar? Por que, se era uma ilusão, não louvar a catástrofe, qualquer que tenha sido, que destruiu a ilusão e pôs a verdade em seu lugar? Pois a verdade... Essas reticências assinalam um ponto onde, em busca da verdade, perdi a entrada para Fernham. Sim, de fato, qual era a verdade e qual era a ilusão? Perguntei a mim mesma. Qual a verdade sobre essas casas, por exemplo, agora obscuras e festivas com as janelas rubras ao cair da noite, mais feias, vermelhas e esquálidas, com os doces cordões de sapatos às 9 horas da manhã? E os salgueiros e o rio e os jardins que descem correndo até o rio, difusos agora com a neblina a cair furtivamente sobre eles, mais dourados e vermelhos à luz do sol? Qual a verdade e qual a ilusão acerca deles? Poupo-lhes as voltas e meandros de minhas cogitações, pois não se chegou a conclusão alguma na estrada para Headingley e peço-lhes que imaginem que logo descobri meu erro quanto à entrada e refiz meus passos até Fernham. Como já disse que era um dia de outubro, não me atrevo a perder seu respeito e pôr em risco o bom nome da ficção mudando a estação e descrevendo lilazes pendendo de muros de jardins, açafrões, tulipas ou outras flores da primavera. A ficção deve ater-se aos fatos, e quanto mais verdadeiros os fatos, melhor a ficção. É o que nos dizem. Portanto, ainda era outono e as folhas ainda estavam amarelecidas e caíam, quando muito, um pouco mais depressa que antes, pois então era noite, 7h23 para ser precisa, e uma brisa do sudoeste, para ser exata, começava a soprar. Mas com tudo isso, havia algo estranho em andamento. My heart is like a singing bird whose nest is in a water shoot. My heart is like an apple tree whose buds are bent with thick set fruit. Talvez as palavras de Cristina Rossetti fossem parcialmente responsáveis pela tolice da fantasia. Não passava, de fato, de mera fantasia, de que o lilás sacudia flores por sobre os muros dos jardins e as borboletas sulfurinas corriam aqui e ali e a poeira do pólen estava no ar. Soprou um vento de onde não sei, mas que ergueu as folhas meio crescidas de modo que houve um rasgo de cinza prateado no ar. Era a hora do crepúsculo em que os matizes ganham mais intensidade e as púrpuras e douradas ardem nos vidros das janelas como as batidas de um coração excitável, quando, por alguma razão, a beleza do mundo revelada e prestes a findar, nesse ponto, fui no impulso até o jardim, pois a porta ficara inadvertidamente aberta e não parecia haver B10 por perto. A beleza do mundo que logo findará tem dois gumes, um de riso, outro de angústia, que cortam o coração em pedaços. Os jardins de Fernham estavam diante de mim no crepúsculo primaveril, desertos e vastos, e no extenso gramado, salpicados de água e negligentemente espalhados, havia narcisos e jacintos não ordenados, talvez, nas melhores ocasiões, agitando-se agora inclinados pelo vento, repuxados nas raízes. As janelas do prédio, curvas como escotilhas de navio por entre generosas ondas de tijolo vermelho, iam da cor de limão ao prateado com a passagem das ligeiras nuvens de primavera. Havia alguém numa rede. Alguém, mas nessa luz
Eram apenas fantasmas, meio adivinhados, meio vistos, perseguidos através do gramado. Será que ninguém pode pará-la? E então, no terraço, como se saltasse para respirar o ar, para olhar o jardim, surgiu um vulto vergado, impressionante, mas humilde, com testa ampla e o vestido surrado. Seria a famosa acadêmica? Seria a própria Jay Ash? Tudo estava escuro, mas intenso também, como se a mantilha que o anoitecer estendera sobre o jardim tivesse sido despedaçada por uma estrela ou uma espada. O lampejo de alguma terrível realidade saltando, como de costume, do coração da primavera. Pois a juventude... Ali estava minha sopa. O jantar estava sendo servido no grande refeitório. Longe de ser primavera, era de fato uma noite de outono. Todos estavam reunidos no grande refeitório. O jantar estava pronto. Ali estava a sopa. Era um simples caldo de carne. Nada havia nele que atiçasse a imaginação. Teria sido possível ver através do líquido transparente qualquer desenho que houvesse no próprio prato. Mas não havia desenho algum. O prato era liso. Em seguida, veio a carne de vaca com seu acompanhamento de legumes verdes e batatas. Uma trindade doméstica que sugere alcatras de boi em algum mercado lamacento, couves de bruxelas murchas e amareladas nas pontas, pechinchas e reduções de preço e mulheres com sacolas de alça em manhã de segunda-feira. Nenhuma razão havia para reclamar do alimento diário da natureza humana, visto que a quantidade era suficiente e que os mineiros de carvão, sem dúvida, estariam sentados à mesa para algo menos substancial. Seguiram-se ameixas secas com creme. E se alguém se queixar de que as ameixas secas, mesmo quando suavizadas pelo creme, são um legume impiedoso, fruta é que não são. Fibrosas como o coração de um avarento e ressumando um líquido semelhante ao que deve correr nas veias dos sovinas que negaram a si mesmos vinhos e calor durante 80 anos e que ainda não têm boas relações com os pobres, deverá considerar que há pessoas cuja caridade abarca até a ameixa seca. Vieram a seguir biscoitos e queijos. E nesse ponto, a jarra d'água circulou prodigamente de mão em mão, pois é próprio dos biscoitos serem secos, e esses eram biscoitos até a alma. Isso foi tudo. A refeição estava terminada. Todos arrastaram a cadeira para trás, as portas de vai-vem abriram-se violentamente para lá e para cá. Logo, o refeitório estava esvaziado de qualquer sinal de comida e pronto, sem dúvida, para o café da manhã seguinte. Ao longo de corredores e escadas acima, a juventude da Inglaterra ia batendo portas, cantando. E caberia uma convidada, uma estranha, pois eu não tinha mais direitos aqui em Fairham do que em Trinity, ou Somerville, ou Girton, ou Newham, ou Christchurch, dizer: o jantar não estava bom. Ou dizer: estávamos agora, Mary Seton e eu, em sua sala de estar. Não poderíamos ter jantado aqui sozinhas? Pois, se eu dissesse qualquer coisa do gênero, estaria bisbilhotando e também me intrometendo na administração secreta de uma casa que, para um estranho, ostenta uma fachada tão distinta de alegria e coragem. Não, não era possível dizer nada parecido. De fato, a conversa esmoreceu por um momento. Sendo a estrutura humana o que é,
coração, corpo e cérebro misturados e não contidos em compartimentos separados, como sem dúvida serão em mais um milhão de anos, um bom jantar é de grande importância para boa conversa. Não se pode pensar bem, amar bem, dormir bem quando não se jantou bem. A lâmpada na espinha não acende com carne de vacas e ameixas secas. Todos iremos provavelmente para o céu e Van Dyck, esperamos, virá em nosso encontro na próxima esquina. Tal o estado de espírito equívoco e limitado que geram as ameixas secas ao final de um dia de trabalho. Felizmente, minha amiga que ensinava ciências tinha um guarda-louça onde havia uma garrafa atarracada de copinhos. Mas deveria ter havido linguado e perdizes para começar. De modo que conseguimos acomodar-nos junto ao fogo e reparar alguns dos danos causados por aquele dia. Em mais ou menos um minuto, estávamos nos movendo livremente por entre todos aqueles alvos de curiosidade e de interesse que se formam na mente na ausência de determinada pessoa e que, naturalmente, serão discutidos quando voltarmos a nos encontrar. Como alguém se casou e outro não? Um pensa isso, outro aquilo. Um progrediu ultrapassando todas as expectativas, outro se saiu surpreendentemente mal. Com todas essas especulações sobre a natureza humana e o caráter do espantoso mundo em que vivemos, que decorrem naturalmente de tais começos. Enquanto essas coisas eram ditas, no entanto, conscientizei-me, com muita vergonha, de uma corrente instalando-se por vontade própria e levando tudo adiante até seu próprio fim. Podíamos estar falando da Espanha ou de Portugal, de livros ou corridas de cavalos, mas o interesse real do que quer que se dissesse não estava em nenhuma dessas coisas, mas numa cena de pedreiros num telhado alto cerca de 5 séculos atrás. Reis e nobres traziam tesouros em sacos imensos e derramavam-nos sob a terra. Essa cena ganhava vida para sempre em minha mente e se colocava ao lado de outra, de vacas magras e um mercado lamacento e verduras murchas e o coração fibroso de homens velhos. Esses dois quadros, por mais desarticulados, desconexos e absurdos que fossem, estavam perpetuamente a juntar-se e a combater um ao outro, tendo-me inteiramente à sua mercê. A melhor providência, a menos que se quisesse distorcer toda a conversa, era expor ao ar o que estava em minha mente, quando, com sorte, a coisa definharia e se desintegraria como a cabeça do rei morto quando lhe abriram o caixão em Windsor. Em suma, portanto, falei com a senhorita Seton acerca dos pedreiros que tinham estado todos aqueles anos no telhado da capela e sobre os reis e rainhas e nobres que carregavam nos ombros sacas de ouro e prata e as lançavam com paz à terra em grandes quantidades e depois sobre como os grandes magnatas financeiros da nossa própria época chegaram e depositaram cheques e títulos financeiros, suponho, onde os outros haviam depositado lingotes e pepitas brutas de ouro. Tudo isso está abaixo dos prédios das faculdades que lá estão, disse eu. Mas e esta faculdade, onde estamos agora sentadas, o que há abaixo de seus imponentes tijolos vermelhos e dos agrestes e mal cuidados gramados do jardim? Que força estará por trás da louça simples que usamos ao jantar? Nesse ponto, as palavras saltaram da minha boca antes que pudesse detê-las. Da carne de vaca, do creme e das ameixas secas? Bem, disse Mary Seton, por volta de 1860... Ah, mas você conhece a história. Interrompeu-se entediada ao que suponho pela narrativa. E me contou. Alugaram quartos, houve reuniões de comitês,
endereçaram envelopes, rascunharam circulares, realizaram reuniões, leram cartas, fulano de tal prometeu tanto. O senhor, ao contrário, recusa-se a dar um centavo. O Saturday Review foi muito rude. Como podemos levantar fundos para pagar por escritórios? Devemos promover um bazar de caridade? Será que não conseguiremos uma jovem bonita para sentar-se na primeira fila? Vamos ver o que disse John Stuart Mill sobre o assunto. Será que alguém consegue convencer o editor do... a publicar uma carta? Podemos fazer com que Lady... assine? Lady está fora da cidade. Foi desse modo que a coisa se fez, presumivelmente, 60 anos atrás, e foi um esforço prodigioso e muito tempo se despendeu nisso. E somente depois de uma longa luta e com a mais extrema dificuldade é que elas conseguiram reunir 30 mil libras. Portanto, obviamente, não podemos ter vinho e perdizes e criados para carregar bandejas de metal na cabeça. Não podemos ter sofás e quartos separados. As comodidades, disse ela, citando um trecho de algum livro, terão de esperar. Ao pensarmos em todas aquelas mulheres trabalhando ano após ano e sentindo dificuldade em reunir 2.000 libras e que fizeram tudo o que puderam para obter 30.000 libras, irrompemos numa explosão de escárnio diante da repreensível pobreza de nosso sexo. O que estavam fazendo nossas mães que não tiveram nenhuma riqueza para nos legar? Empuando o nariz? Olhando as vitrines nas lojas? Exibindo-se ao sol em Monte Carlo? Havia algumas fotografias sobre a lareira. A mãe de Mary, se é que aquele era seu retrato, talvez tivesse sido mais banjadora nas horas vagas. Teve 13 filhos de um pastor da igreja, mas se assim foi, a vida alegre e dissoluta lhe havia deixado muito poucos traços de seus prazeres no rosto. Era uma pessoa comum, uma senhora idosa com um xale preguiado preso por um grande camafeu. Estava sentada numa cadeira de vime, fazendo que um spaniel olhasse para a câmara com a expressão divertida, embora tensa, de alguém segura de que o cachorro se mexerá no instante em que o botão for apertado. Agora, se ela tivesse entrado no mundo dos negócios, se tivesse se tornado fabricante de seda artificial ou magnata da Bolsa de Valores, se tivesse deixado 200 ou 300 mil libras para Farnham, poderíamos ter nos sentado à vontade essa noite e talvez o assunto de nossa conversa tivesse sido arqueologia, botânica, antropologia, física, a natureza do átomo, matemática, astronomia, a relatividade ou geografia. Se apenas a senhorita Seton e sua mãe e a mãe de sua mãe tivessem aprendido a grande arte de ganhar dinheiro e tivessem deixado seu dinheiro, como fizeram seus pais e seus avós antes deles, para instituir fellowships e docências livres e prêmios e bolsas de estudo apropriadas para o uso dos membros de seu próprio sexo, poderíamos ter jantado aqui em cima, sozinhas e bem razoavelmente, uma ave e uma garrafa de vinho. Poderíamos ter antecipado, sem devida confiança, uma vida agradável e honrada no refúgio de uma das profissões generosamente beneficiadas. Poderíamos ter estado explorando ou escrevendo, vagueado pelos lugares veneráveis da terra,
sentado, contemplativas nos degraus do Partenon, ou ido para um escritório às 10 da manhã e voltado tranquilamente para casa às 4h30 para escrever um pouco de poesia. Só que, se a senhorita Seton e outra igual a ela tivessem entrado no mundo dos negócios aos 15 anos de idade, não teria havido, e esse era o ponto fraco da argumentação, Mary alguma. O que? Perguntei eu. Achava Mary disso? Ali, entre as cortinas, estava a noite de outubro, calma e adorável, com uma ou duas estrelas presas nas árvores amarelecidas. Estaria Mary pronta a renunciar ao seu quinhão e suas lembranças, pois tinham sido uma família feliz, embora grande? De brincadeiras e discussões lá na Escócia, que ela não se cansa de elogiar pela pureza do ar e pela qualidade dos bolos, para que Fenham pudesse ter sido favorecida com uma doação de umas 50 mil libras de uma só penada? Pois fazer doações para uma faculdade exigiria a completa eliminação de famílias. Fazer fortuna e ter 13 filhos? Nenhum ser humano suportaria isso. Examinemos os fatos. Dissemos. Primeiro, são os 9 meses antes de o bebê nascer. Então, o bebê nasce. Há, então, 3 ou 4 meses gasto na amamentação do bebê. Depois que o bebê é amamentado, há, sem dúvida, uns 5 anos gastos em brincadeiras com o bebê. Ao que parece, não se pode deixar as crianças soltas pelas ruas. Os que as viram crescer desregradamente na Rússia dizem que a visão não é agradável. Dizem também que a natureza humana assume sua forma entre 1 e 5 anos de idade. Se a senhorita Seton, disse eu, tivesse empregado seu tempo ganhando dinheiro, que tipo de recordações você teria tido de brincadeiras e brigas? O que teria sabido da Escócia, de seu ar puro e dos bolos e tudo mais? Mas é inútil fazer essas perguntas, porque você nunca teria existido. Além disso, é igualmente inútil perguntar o que teria acontecido se a senhorita Seton e sua mãe e a mãe de sua mãe tivessem acumulado uma grande riqueza e a tivessem depositado aos cuidados das fundações da faculdade e da biblioteca, porque, em primeiro lugar, lhes era impossível ganhar dinheiro e, em segundo, se tivesse sido possível, a lei lhes negava o direito de possuírem qualquer dinheiro ganho. Só nos últimos 48 anos é que a senhorita Seton pôde ter algum centavo de seu. Em todos os séculos antes disso, o dinheiro teria sido propriedade do marido. Um pensamento que talvez tenha contribuído para manter a senhorita Seton e sua mãe fora da bolsa de valores. Cada centavo que eu ganhe, teriam dito elas, será retirado de mim e empregado de acordo com o critério de meu marido, talvez para custear uma bolsa de estudos ou doar fundos para uma fellowship em Balliol ou King's. De modo que ganhar dinheiro, mesmo que eu pudesse ganhá-lo, não é um assunto de grande interesse para mim. É melhor deixar isso para o meu marido. De qualquer modo, quer a responsabilidade coubesse ou não à senhora idosa que olhava para o Spaniel, não restava dúvida de que, por uma ou outra razão, nossas mães tinham falhado muito gravemente na administração de seus negócios. Nenhum centavo podia ser desperdiçado em comodidades, em perdizes e vinho, B10 e turfe, livros e charutos, bibliotecas e lazer. Erguer paredes nuas da terra nua foi o máximo que elas puderam fazer. Assim, conversamos de pé à janela, olhando como tantos milhares olham todas as noites para as cúpulas e torres da famosa cidade abaixo de nós. Era muito bela, muito misteriosa ao luar de outono. As antigas pedras pareciam muito mais alvas e veneráveis.
pensava-se em todos os livros reunidos ali embaixo, nos quadros de velhos prelados e sumidades pendurados nos salões forrados de lambris, nas janelas pintadas que desenhariam estranhos globos e meias-luas na calçada, nas placas comemorativas e monumentos e inscrições nas fontes e na relva, nos quartos tranquilos que se abriam para os pátios tranquilos e, perdoe-me o pensamento, pensei também no fumo e na bebida admiráveis e nas poltronas aconchegantes e nos tapetes agradáveis, na polidez, na afabilidade, na dignidade, que são fruto do luxo, da privacidade e do espaço. Certamente nossas mães não nos haviam provido de nada comparável a tudo isso. Nossas mães que tiveram dificuldade em juntar 30 mil libras. Nossas mães que tiveram 13 filhos de pastores religiosos em St. Andrews. Assim, regressei à minha hospedaria e, enquanto percorri as ruas escuras, fiquei pensando nisso e naquilo, como se faz ao final de um dia de trabalho. Fiquei pensando por que foi que a senhorita Seton não teve dinheiro algum para nos deixar e que efeito exerce a pobreza na mente e que efeito exerce a riqueza na mente. E pensei nos curiosos cavaleiros de idade com tufos de peles nos ombros que vira esta manhã. E lembrei-me de como, se alguém assobiasse, um deles corria. E pensei no órgão ressoando na capela e nas portas fechadas da biblioteca. E pensei em como é desagradável ser trancada do lado de fora. E pensei em como talvez seja pior ser trancado do lado de dentro. E pensando na segurança e na prosperidade de um sexo, e na pobreza e na insegurança do outro, e no efeito da tradição, e na falta de tradição sobre a mente de um escritor. Pensei, finalmente, que era hora de recolher a carcaça amarfanhada do dia, com as discussões e as impressões e a raiva e o riso, e atirá-la num canto. Milhares de estrelas cintilavam nos ermos azuis do céu. Parecia que se estava a sós com uma companhia inescrutável. Todos os seres humanos adormecidos, deitados, horizontais, mudos. Ninguém parecia se mover nas ruas de Oxbridge. Até a porta do hotel escancarou-se ao toque de uma mão invisível. Nem um servente acordado para iluminar meu caminho até a cama. Tão tarde era. Se você gostou deste conteúdo, eu te peço para que clique e se inscreva no canal para que mais pessoas tenham acesso a todas essas leituras. Obrigada e um abraço!